Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Edu. São 21h25 de quarta-feira. Acho que hoje é dia 19. Cheguei atrasado de novo aqui. O pessoal já começou o jogo. Então vou deixar aí rolando. Não, nesse vídeo não vai ter duas câmeras, infelizmente. E é isso. Para contato, deixa aí no Facebook ou nos comentários. A gente tá precisando de doações de chuteiras no número 41 para seu site. Valeu, falou. Curta, se inscreva no canal. Até. E é isso aí. Espero que aproveitem o jogo. Só deixa eu ver se tá certo o ângulo aqui, mas acho que é isso, galera. Ó, o Jonathan veio? Cadê? Tá jogando? Ah, já arrumaram a chuteira pra ele? Ah, então. Ah, não dá nada. Essa bola é nova, cara? Ô, Couto, essa bola é tua? Cara, tá 2-0, velho, pro time daqui. Abre aqui, Rodrigues. Abre aqui, ó. Aí, ó. Você tá lá atrás, cara. Corriguei. Ah, mas também. Rodrigues, puxa aqui em cima, cara.
Vem, Verde, puxa aqui, vai, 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 vai. Tô gravando, tá jogando pra que time? Daí, Turbi? Vamos? Tá no vermelho? Você tá no vermelho? Tô. É? Nossa, errou feio. Olha lá, fez ainda. Essa trava dela ali, você pode torcer o joelho aqui. Trava lâmina? É bom pra chuva isso daí, cara. Mas dá de boa aqui, cara. Não, mas eu não comento machucar alguém. Não, relaxa. Ah, aqui se machucar já era, Pedro. Né, Robinho? Só na boa? Boa, na boa. Cansado, Pedro? Oi? Cansado? Nossa. Tá no qual? Vermelho? Oi? Tá no vermelho? Tá no meio? Quem tá no teu lugar? No Pedro? Prefiro. Só. Nossa, tem um monte de gente aqui. É? Foda no meio da semana, né, cara? Nossa senhora. Foda mesmo. Oi? Não. Se fosse hoje, não aguentava correr aqui. Ia fazer câmera. Não, mas eu vi que veio bastante gente pra revelar. Veio bastante? Cara. Que é bom. Uhum. Eu cheguei aqui em cima do horário. Na hora que eu cheguei na Pedro Augusto ali. Ah. Tinha umas 100 bicicletas na minha frente. Caralho. Fazendo carreatinha com guarda municipal. Putz, tudo. Daí é nossa. Foda. É foda. Daí só engatei esse segundinho, viu? Pois é. Vai, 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 vai. Essa bola tá meio ruim, né? Tá pingando nossa, demais, né? É, ele tá com bola. Vocês querem bosta? Não, valeu. O Verde tem que abrir um aqui em cima, cara. Tem ninguém. Eles estão fechando muito no meio aqui, cara. Uhum. A zaga desse tá boa. Uhum. Só que não vai abrir ninguém. Isso. Não fica? Uhum. Posso lá? Ah, nossa, tem que apresentar essa tira, velho. É? Escorregando no nada. Ah, mas também, Pedro, tá sem trava tá já. Tá sem, né? Tem um. Nossa, a chuteira aqui tem um. Tem língua, tem que. Nossa. Tem quase 5 anos a chuteira. Ah, então. Tá na hora mesmo. Tá na hora. Essa semana foi pra outra. Uhum. Na Netshoes, cara, tá 68 do. É? Uma chuteirinha básica da. Esqueci o nome lá, cara. É, tá na promoção. Uhum. 38% de desconto. Dá pra comprar no centro, não achar mais barato, comprar lá. Pois é. Eu fui ver na Centauro, não achei nada de bom. Assim, uhum. Cara. Stop, stop. Passou de. Ué, se quiser. Ó, de novo, não tem jeito. Aham. Nossa,
Isso que os vermelhos sempre fazem, cara. Sempre fica no segundo. Uhum. Se você não estiver naquele canto lá, cara, joga na cega aqui, cara. O pé sempre vai pegar, cara. Uhum. Sempre, ó, não tem ninguém marcando, ó. Eu joguei duas vezes no canto aqui. Dois vermelhos e o goleiro não viu. Uhum. Agora que o cara falou com você, né? O cara não vendo, cara. Ele fica marcando muita bola. Verdade. Se você fizer isso, pé, você que tá jogando na lateral direita, fica fazendo isso, cara. Se aquele pesão estiver lá. Tá certinho, cara. Se cruzar lá já é. O vermelho tá na frente dele, cara. Aí, ó. Nossa. Tá vendo, cara? É toda hora, cara. O vermelho, cara, até quando tá. Cara, o vermelho sempre faz a mesma coisa, cara. Não sei, cara. Sempre tem um lado ali no segundo pau, cara. Verdade. Aí já. Do Juan, cara, ele joga bem, cara, só que ele fica, vamos ver se ele vai voltar. Se ele ficar aqui, pra frente, tá tranquilo. O problema é que ele fica voltando, cara. Não sei se nesse jogo ele tá fazendo isso. Ele, acho que ele não tá voltando tanto, ele tá mais no canto ali. Ah, então fechou. Pode de novo, tem verde aqui, ó. Uhum. Ele tá jogando na frente. Tá. Ah, o Cássio entrou. O Cássio é bom, cara, porque ele faz o meio certinho, cara. Verdade. Ó, vai subir aqui. Não adianta, cara. O Juan já tá lá, cara. Uhum. Vamos, Rodrigues. Tá fazendo. Nossa. A bola foi pura, cara. Né? Pede, Vitor. Pede a bola. Pede a bola, Vitor. Vai, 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 vai. Ô Vimer. Ô Vimer. Ô Vimer. Vimer. Puxa mais aqui, deixa o Juan que tá lá, cara. Não, deixa o meio. Fica vocês dois puxando aqui, cara. Aí, ó, vai, vai, puxa, puxa. Aí, ó. Tenta sempre puxar, cara. Porque o Juan tá puxando na outra lá, tá ligado? Vai, cara, vai, cara. Vocês tem que estar aqui já, cara. Tá vendo a diferença, cara? O vermelho sempre tá lá atrás do zagueiro, cara. Ele tá ficando na frente do zagueiro, cara. Vai, puxa, cara. Vem, vem, vem. Aí, ó. Deixa que eu largue esse vídeo, cara. Ó, o que o Rô tá fazendo lá de novo? Isso que é foda, cara. Ele fica voltando, cara, ele fica cansado e não tem depois. Aqui outra, cara. O Vimer já voltou também. O pessoal se desespera, cara. Só que se você fica aqui plantado, o outro cara fica plantado lá, cara, eles são obrigados a recuar, cara. Ó, de novo sozinho. Tá que pariu, mano. Claro, cara. Vai, cara. Vai, vai. Ó, cadê o cara aqui, ó? Não tem, tá vendo? Por quê? Porque o Vimer, cadê o Vimer? Ó, tá lá no outro lado, cara. Meu Deus, mano. Vamos!
entra um chute assim, nosso jogo passado perdeu 3, 4, assim. Eu vi um desses também, então, muito bom, é muito baixo, muito baixo. É foda. Olha a diferença, cara, que já, cara. O vermelho que joga no ataque tá marcando o Rodrigues, cara. Tiro Everton! Tá vendo lá? Uhum. É isso que o verde não faz, cara. Ó, olha o que o verde tá fazendo. Tá junto com o goleiro lá e o outro tá no meio aqui. Ó. Por que, que não tem ninguém atrás do cara ou perto do outro? Mesmo que não dê boa, ó lá. Se tivesse mais esperto. E é toda hora, é muito é engraçado você ver de fora analisado e diferente. Né? Mas é sempre a mesma coisa, Pia. É sempre a mesma coisa. Você faz a cara. Porque eu falei, cara, entra e corre lá. Passou no minicampo, já tenta. Tenta, faça umas três horas pra você ver, Pel. Uma hora porque esse daqui é certo. Pel. É, mano. Que ele tiver jogando. Aham. Uhum. Já abriu, já correu, tá vendo? Ai, ai, filha da mãe. É daí? Boa, galera. Nossa, esse placar tá muito morno, cara. Tá. É meio estranho, cara, você ficar de fora, tipo... Fala, faz isso, faz não sei o que, vai lá, não sei o que, aqui. É, cara, não vai, cara. Cara, sério, meia hora, cara, aquela vez, nossa, cara, era pra estar tipo uns 13 a... 4. 15 a 5. Vamos, cara, aqui em cima, aqui em cima. Vai, vai, vai. Não, velho. Cagado, hein? Perdão. Dedão cagada, velho. Cagada. Porra, zagueiro. Que cagada, cara. Espera-se.
Só fera. Chegando mais um aí, ó. Ei, rapaziada! Nego, tu cansado, Pé? Bom? Tá morrendo já, né? Parar de mexer, né? Quem que vai pagar depois? Tá pesado, né? Quem que vai pagar, Lomi? Boa pergunta. Quero só ver, saber da cerveja. Né? É. Fala que vai parar de beber, que é tomar uma hora. É, né? Já que cansou? Já cansar, tem que repor. Pera. Quando você vai voltar os vermelhos? Pior que é foda, porque é mais um mês parado ali, cara. No mínimo. Eu tô 15 dias parado. Falta mais 30 dias, hein? 45 dias só pra regenerar. Tô maior que bosta. Eu devia ter ficado mais tranquilão assim, tá ligado? Mais de boa, não sair. Não frangar mais, mas ficar de boa, entendeu? Tá bem. Que cagado. Não, pior que o cara falou que nem é de feliz, cara. Eu também falei, ô doutor, mas é. Eu nem entendi. Eu falei, ih, cara, vai até os 50, tá o osso tá inteiro. É só depois dos 50 que vai dar problema. Foi azar, velho. Foi azar. Ah, o Virso não vem? Só tem essa. Infelizmente. E tá com pouca bateria ainda. Espero que tenha gravado aí, pelo menos uns 20 minutos. Vai. Bola, vamos. O goleiro não sai, tá bom. Vamos. Ué, não foi? Oxi. Não foi. Pegou por fora. Então tá, né? Que goleiro, hein, Cô? Que porra é essa, Cô? Puta que pariu, hein? Toca a bola, velho. Ah, só que ele não tem. A esquerda dele é boa, mas a direita não tem. Vamos, Rolando. Quase, quase. Vai fazer mal. Um abraço, garoto. Demais, mano. Lá demais, cara. Tem que ficar atrás, cara. Essa bola é estranha, velho. É ela ela fica muito. Quanto é a natureza, Cuito? É. Corta as portas. Quanto é a natureba. Cara, não sei se esse aqui é o outro, aquele lá do Cuito. Cara, ele vai cortando a bola, vai batendo a canela dele. Vamos, Gilmer. Vai. Pode. Mais uma, Gilmer. Desgosto, né? Aí minhas costas. Esquentou sangue. Vai esquentar. Encaixa essa bola, né? Não tem mão, goleiro. Caralho. Que caralho. Vamos virar, Cássio. Vamos virar. Você cagada, mano. Reflexo, né? Vai, toca aqui, cara. Aqui de novo. Nossa. Viramos, piadado. Isso aí, ó. Valeu, valeu! Vem vermelho! Vermelho! Vai lá, pesadinha, vocês não jogam. Entre dois lá, ó. Foi danado. Todo mundo morto. Cadê um do vermelho aí? É, entre mais um lá. Vocês estão morrendo aí? Cara, se você entrar, já puxa aqui, ó. Puxa aqui. Garçom e a uns 15, pá. Não, é. Certo, tá no tempo de 15. É, né? Sabendo mesmo. Aí, ó. Boa! De primeiro.
Juan Iniesta. Chega, não faz. É verdade, né? Você vai jogar no canal também? E é boa, daqui a pouco toca. Aqui, ó. Ai, que aqui, assim, ó. É. Finaliza, Gustavo! Valeu, time! Nós!
Cássio Lixo! Tá. Bateu! Ô, oh, Thiago! Tira a zaga de qualquer maneira. A zaga desse lado! Dominou com o saco! O Vini fez uma, não fez? Hã? O Vini acho que fez uma sorte, cara. Eu acho. No saco? Bola com bolinha? Gols aí. Ele tá errando muito gol hoje, cara. É que eles não abrem, cara. O pessoal tenta fazer a galera pelo meio, cara. Não trabalha as pontas do verde. Não foi nada! Escorregou no chão! Lixo! É só pra gente. Aí, pô, lá. Você mesmo escorregou, seu lixo! Aqui não tem árbitro ladrão! Vou usar o recurso de vídeo aqui! Não foi falta! Cássio Alves no gol! Não foi? Segundo recurso de vídeo! Nossa, nossa, do Brasil! Também, você passa na frente do cara querendo dominar a bola, pô! Você vai tomar nas pernas, né? Que é o que, mano? Vai, Torquilho, puxa esse ataque aí, caralho. Olha lá, olha lá, ó. Aí, ó, só fazer. Vamos, ó. Ah, que azada do Johnny. Que pai, mano. Essa zaga lá. Lixo! Vamos, ver, tem que puxar um aqui, velho. Tá achando que é eu? Frio, né? Esfriou, cara. Já dormi, minha perna dormiu duas vezes, viu? É, aí é foda. Nossa! É que eu tô quente, cara. Não tô frio, cara. Mais um.
Bola procura. É o time da virada. É bom. Vamos, Juan. Ô, Juan. Tá morrendo? Ó, o Lenda desce. Aqui em cima, aqui em cima, aqui em cima. Só fazer, só fazer. Ué? Ah, pensei que tinha sido falta. Vamos fazer essa bola aí, vermelho. Meu Deus. Tá seu lixo! Ah, o que ele fez, não? Ah. Fazer? Tá marcando o vento, Rodrigues. Tem dois nas costas lá, pessoal. Mais uma, fazer, fazer, fazer. Virar e fazer, virar e fazer, vai, vai, vai. Nossa, mano. Mano.
De novo. Só fazer. Porra, Vivian, dá pra ter derrubado. Vamos, calma aí! Porra! De calcanha, Juan? Vai estar sozinho, vai, estoura, corta, estoura. Só fazer. Tá quente a bola. Aí, ó. Não pega na mão, galera. Esse zagueiro aí tá louco. É osso, cara, queima roupa é foda. Sem luva pra encaixar ainda. Acabou? Chega, tá todo mundo morrendo, hein? Seus putos. Cara, 9-7, velho. 9-7 pro verde. Verde virou, hein? Só. Verde, você tem que abrir o verde. É quanto? Meu Deus. Thank you.
Thank you.
segundo lance, você? Caramba, ainda tá gravando. O que fudeu todo o ângulo, né? Bola bateu no cano aqui.